Aula que eu vou dar hoje é um pouco sobre processo criativo, é o processo que eu uso. É uma aula bem amarradinha, que tem muito a ver com o meu primeiro livro, que é O Cheiro do Ralo, que eu me inspirei totalmente no Ferrez, no Capão Pecado. Isso aqui que eu trouxe para sortear também tem tudo a ver, porque eu tenho um hábito de pegar cadernos e escrever e desenhar, reproduzir coisas que não tenham sentido. É um laboratório, um lugar onde eu desenho ou reproduzo coisas muito rápidas, alguma imagem que eu gosto, transformo em desenho e escrevo frases, o que vier na minha cabeça. Muitas frases sem sentido mesmo, é um laboratório, quanto mais rápido, melhor para o resultado. Eu estimulo muito meus alunos isso, porque é uma coisa que é triste, é que o pessoal hoje, eu vou dar exemplos, eu vou mostrar muita coisa, no fim eu vou passar uma atividade para vocês fazerem rapidamente aqui, depois continuarem em casa, se vocês quiserem. O Google é uma ferramenta incrível, mas por outro lado também o pessoal hoje vai tudo buscar no Google, então esses cadernos são o meu Google, é o meu laboratório, da onde eu tiro muitas ideias, onde eu jogo muita coisa sem sentido. E depois, quando eu preciso de ideia, eu folheio os cadernos e tiro dali, em vez de buscar, que é uma coisa que os alunos costumam fazer muito, é ir direto no Google pegar referência. E aí é muito difícil você ter a tua originalidade, a tua personalidade, se você pega a referência. O Google é maravilhoso, mas também é muito limitado. Se vocês derem busca sobre qualquer assunto, vocês vão ver que ele tem um leque bastante limitado. Para essa aula, eu começo contando uma história de quando eu era bem pequeno. Eu estudei em colégio de padre, depois colégio de freira, era regime militar, era uma época de muita repressão. E o que eu mais gostava era sexta-feira, porque sexta-feira era véspera do feriado, do fim de semana, não ia ter aula. E sexta-feira tinha minha mãe ia na feira, numa feira perto de onde eu moro hoje, e comprava melancia, que era a coisa que eu mais gostava, era ver a sessão da tarde comendo melancia. Só que às vezes era feriado, e no feriado, naquela época, é difícil vocês imaginarem, mas a gente tinha 3 ou 4 canais de TV, não tinha TV a cabo, não tinha internet, não tinha celular, então você tinha que ver aquilo. E na época da proclamação da Independência, era um filme com o Tarcísio Meira fazendo Dom Pedro, era muito chato isso. E uma vez, quando eu era bem pequeno, eu fui ver sexta-feira, minha mãe trouxe melancia, eu liguei a televisão, fui assistir a sessão da tarde, e era um filme de um tal de Jesus, que eu já tinha ouvido falar. Na minha escola, era uma escola de padre, tinha muita imagem de Jesus, e eu devia ter uns 7 anos, acho, 8. E eu assisti o filme e ele só se ferrava, esse Jesus, não sei se vocês conhecem, ele só se ferra, e no fim do filme, os caras crucificam, botam uma coroa de espinho, enfiam uma lança nele, e ele fala assim,
Pai, perdoai-vos, pois eles não sabem o que fazem. E isso me atravessou a garganta. Eu fingi que eu ia tomar banho e, na verdade, eu entrei no box ali e fiquei chorando no ralo por essa frase, por ele perdoar tudo aquilo. E é uma coisa que eu posso dizer que ficou entalado na minha garganta quase que a minha vida inteira. Então, isso não tem nenhum sentido agora, mas vai amarrar tão bonito no fim. Eu comecei trabalhando com ilustração, trabalhei no Maurício de Souza na parte de animação também, intercalação, e sempre li muito, até que um dia me falaram que um tal de Ferrez escreveu, eu li na Folha uma matéria gigante também, mas alguém me falou que o livro dele era dedicado a várias pessoas e eu estava na lista dessas pessoas, e aí eu fui comprar o Capão Pecado e li, e eu fiquei fascinado com a forma com que o Ferrez escreve e principalmente como a ler aquilo me evocava a realidade. Eu digo, é o mais próximo do real que tem quando eu leio alguma coisa. Eu trabalhava com história em quadrinhos, que é uma coisa que se constrói, que é muito trabalhosa, e quando eu terminei o Capão, eu fiquei com muita vontade de escrever. A minha mulher estava viajando com meu filho, que era pequenininho, e aí era um carnaval, eu escrevi O Cheiro do Ralo, que é meu primeiro livro, não sei se vocês conhecem. Ele virou um filme que é bem legal também. Se vocês não conhecem, deve ter no YouTube. O filme é melhor do que o livro, porque é mais aberto. E, então, eu vou começar lendo a primeira abertura do livro do Cheiro do Ralo. E, no fim, eu termino essa aula lendo o fim do livro, o finzinho do livro. Tudo é útil para quem escreve, toda a experiência, todas as dificuldades, tudo que você vivencia, todo o monte de lixo que a gente está cercado, se você jogar num caderno, num processo de criação, tudo pode ser muito útil para vocês. Soran era um anagrama. Foi isso que ele me disse. Disse também que pagou um preço muito alto para conseguir o relógio. Ele tirou do bolso de seu paletó uma pataca toda de ouro. Notei que um dia ela teve uma tampa de proteção. Jura que o mesmo pertenceu ao professor Soran. Eu perguntei quem diabos era Soran. Ele me disse que Soran era um anagrama. Ele retomou o relógio em minhas mãos e o devolveu ao bolso interno do seu paletó. E então, quanto vão me dar por ele? Vi um forte cheiro de fossa que subia do ralo e invadia meu nariz. Invadia a sala toda. Cheiro de merda. É do ralo, afirmei. Acho que fiquei com vergonha de que ele pensasse que o cheiro vinha de mim. Ele falou que Soran era um sábio, um visionário. Minhas costas coçavam e eu percebi que ao olhar o relógio, nem aproveitei para conferir as horas. Eu estava com pressa, mas fiquei sem jeito de olhar no meu pulso. Posso ver só mais um detalhe nesse seu belo relógio que pertenceu a Solon? Soran, ele corrigiu. 2:30. Não sabia se podia confiar naquela velharia. Será que ainda funciona? Quase que por instinto o coloquei no ouvido. Tocava uma bela melodia, foi o que ele disse, confirmando que um dia o relógio possuía uma tampa e que ao abri-la, a música se fazia tocar. Ele disse que a música que tocava era a mesma que hoje toca nos caminhões que entregam gás. Não consegui me conter e conferi. 12:50, no Paraguaio, algemado ao meu pulso. Ele contou que o relógio chegou às suas mãos através de um arqueólogo. Eu disse que não imaginava que o relógio fosse tão velho assim. Ele não entendeu a piada. Ele disse que esse arqueólogo, cujo nome agora me escapa, agia como um espião. Sabia que viria uma daquelas histórias que eu não estava a fim de ouvir. Ele me falou que Soran era um anagrama. Depois da história toda, ele concluiu que, apesar do valor inestimável, ele poderia me fazer um preço especial. Disse que não havia interesse. Se ao menos estivesse com a tampa, acrescentei. Ele fechou a cara. Ele olhou novamente para o relógio. Ele falou que eu não estava entendendo a oportunidade que se abria para mim. Ele falou que a sorte abre suas portas para todo mundo, pelo menos uma vez na vida. Mas que se essa oportunidade é desperdiçada, a sorte cerra suas portas. Ele saiu, batendo-a com toda a força.
Então o livro começa assim, e aí nós vamos começar a nossa projeção. Eu faço um sinal para mudar assim? Aí. Os meus cadernos começaram, eu nunca fiz, eu não chamo nem de sketchbook, embora a editora tenha chamado de sketchbook. Primeiro que eu não gosto muito desses termos em inglês, e sketchbook é um caderno onde se desenha coisas, você vê coisas e desenha, é mais um repertório imagético que você coleciona coisas que você está vendo e registra em desenho. O meu, na verdade, eu fiz uma viagem para um projeto que chamava Amores Expressos. Eles mandaram 16 autores brasileiros para 16 cidades do mundo. A gente passaria um mês nessa cidade e na volta a gente escrevia uma história de amor que se passasse nessa cidade. E eu escolhi, quando me convidaram, eu escolhi uma cidadezinha do Alentejo, em Portugal, que chama Beja, mas eles acharam um lugar muito cafona e resolveram me mandar para Nova York, que era um lugar que eu não tinha nenhuma vontade de conhecer. E eu fui para lá e eu tinha que percorrer a cidade para descobrir, nesse pouco tempo de um mês, tentar desvendar um pouco essa cidade para poder escrever minha história. E eu levava o laptop nas costas e andando o dia inteiro, aquilo ficava muito pesado. Então eu comprei lá na Moleskine, esses caderninhos são muito baratos. Eu comprei os que são capa mole e eu estava fazendo... A minha vida é feita de experimentação. Então, eu, quando passei a trabalhar com texto, comecei a trabalhar mais com texto e fui parando de trabalhar com desenho, que cada vez se paga menos. E aí, como eu não estava trabalhando com desenho, eu resolvi experimentar não desenhar, que era algo bem diferente para mim, porque eu sempre desenhei desde muito pequeno. Eu consegui ficar um ano e alguns meses sem desenhar nenhuma linha. E aí eu comprei os cadernos e o meu objetivo com esses cadernos era deixar o computador em casa, não carregar tanto peso. E aí eu parava em vários cafés ou praças e ia anotando ideias, ia anotando pensamentos, observações para depois me ajudar a confeccionar esse livro que era o meu trabalho. Fazia muito tempo que eu não desenhava, então no começo eu só escrevia. Com o passar do tempo, eu acho que foi voltando essa necessidade de desenhar, e aí geralmente eu desenhava alguma coisa que eu estava bebendo no café. Na época eu não bebia álcool, então geralmente era alguma água, algum suco, e aí eu comecei, esses desenhos foram invadindo meu caderno. Pode mudar, por favor. Obrigado. E com o tempo, é isso, os desenhos foram tomando mais espaço do que o texto. Pode mudar. Aqui, uma coisa que é importante, eu desenhei por muitos anos e o desenho tem uma coisa, quando você vai trabalhando muito com desenho, você vai adquirindo técnica. No começo, técnica, eu fiz faculdade de Belas Artes, a técnica é uma coisa que faz o seu trabalho evoluir muito. Mas depois de muitos anos desenhando, a técnica é uma coisa que te aprisiona. Você não consegue fugir do que você aprendeu, você não consegue fugir da técnica. Então, eu usei esses cadernos também para tentar fugir da técnica, para perder a técnica. Então, quando eu desenho nos meus cadernos, eu tento usar material ruim. Aqui eu fiz um autorretrato num trem que chacoalhava muito. Então, essa instabilidade era legal, era uma forma de perder um pouco de técnica. Pode mudar. Obrigado. Mais um. Aí são só exemplos do caderno, por enquanto. Isso é uma coisa que eu faço muito, me apropriar de alguma foto e redesenhar ela muito rapidamente e escrever o que vier de frase, de pensamento, não precisa ter sentido. Isso é uma foto do Naked Lunch do Cronenberg, né, baseado ali é o William Burroughs, que é um grande mestre para mim, uma inspiração. E esse desenho acabou me inspirando num dos meus livros. Essa foto e essa brincadeira de reproduzir esses desenhos me deu uma ideia, junto com uma piada que o Marçal Aquino me contou. E aí, o que ficou na minha cabeça é, e se um ET chegasse para mim e falasse, leve-me ao seu líder, para quem que eu levaria ele, né? Quem que é a minha referência, para quem que eu levaria esse ET? Então, essa piada que era meio boba com esses rabiscos, é esse tipo de coisa que a gente vai ver nessa aula. Como pequenas coisas, se você der atenção ou jogar ou costurar, elas podem dar alguma coisa. Isso terminou no livro que é Quando Meu Pai Se Encontrou com o ET, Fazia um Dia Quente, que é meu penúltimo álbum de quadrinhos.
que eu fiz pela Companhia das Letras. Era só isso, podemos seguir. Eles são rápidos. Desculpa, gente, desculpa não poder mudar. Ó, aí é isso, eu colo coisas, eu também uso. Agora, no meu momento de caderno, eu estou fazendo só colagem. Eu estou reconstruindo cenas da minha vida com colagens de coisas muito vagabundas, fotonovela, e todos esses papeizinhos que entrego na rua, compro ouro, trago o seu amor de volta. Eu vou colando e vou reconstruindo a minha vida. Eu agora não quero nem desenhar nem escrever. Eu faço uma coisa, não vai ter aqui nessa apresentação, mas eu tenho feito uma coisa que é. Puxa, pena que não tem aqui. Eu estou consertando o mundo, eu estou ressignificando. Eu pego um livro antigo que tem uma foto, e num outro catálogo, qualquer outro lugar, eu encontro uma foto que ela faz parte dessa foto. Então, aí eu recorto e colo lá porque ela estava perdida. Estou reorganizando o mundo. Podemos seguir. Podemos seguir também. Aí é uma ideia inspirada no Marçal, que eu travei num livro e o Marçal ele desenha os personagens dele. Eu nunca fiz isso porque quando eu começo a escrever, o personagem para mim é quase real. É aquela experiência que eu tive falando quando eu li o livro do Ferrez. Então, mas eu, como eu estava travado, eu tentei desenhar o personagem, não me ajudou em nada. Podemos ir? Ah, isso é outra coisa que eu faço no caderno, justamente para perder a técnica, é um negócio que eu chamo de layout invertido. Às vezes eu colo uma imagem e tento, pode ir para a próxima. Ó, então eu gosto muito de cigarro, eu adoro fumar. Aí eu sei que dizem que é ruim essas besteiras que botam na mente de vocês, não tem nada a ver. Aquelas coisas também com moderação, é muito chato também. Mas ó, eu colo uma coisa e tento reproduzir o mais rápido possível. Às vezes eu tiro a roupa, que eu acho mais divertido também. Podemos ir para não ficar. Ah, isso é importante. Isso é importante. Quando a gente estava em Frankfurt, a gente ia naquelas banquinhas e tinha esses postais que eu achava lindo e achava que era de graça. Eu ia pegando todos, nossa, tudo de graça. E era 1 euro depois que eu descobri, mas eu já tinha pego. E aí eu peguei esse aí e colei no meu caderno, só que eu colei no caderno deitado. Podemos ir para a próxima aí e segura um pouquinho. Aí, ó, essa moça, tá vendo? Eu colei, podemos ir para a próxima e segurar um pouquinho. Aí. Só que quando eu vi no caderno ela estava assim. E aí eu achei a forma muito interessante. Podemos ir para a próxima. Aí eu comecei a redesenhar, ó. Eu criei esse personagem que partiu daquela pose. Podemos ir. Eu fiz muita, muita coisa com esses personagens. Que é isso, o meu caderno, ele não serve só para o que eu escrevo, ele serve também para meus desenhos, para minhas pinturas. Podemos ir. Ó, é sempre isso. Partindo de uma brincadeira. Aí era um começo de ano, sou eu pisando em ovos. Ó. Podemos, ó. Isso é uma ilustração que eu fiz para um livro. O próximo. Aí depois eu me aproprio, ao Ferrez ali. Aí eu me aproprio da ilustração quando eu já entreguei e vou interferindo nela também. Podemos? Aí é uma coisa importante também, vamos segurar um pouquinho. Nos meus cadernos eu começo algumas espécies de história em quadrinhos que eu só faço enquanto tem prazer. Isso é uma coisa importante do caderno. Eu nunca faço por obrigação, eu só faço quando tem prazer tá brincando ali. Eu tento voltar para o mesmo lugar mental que eu ia quando eu era criança e brincava. Toda criança brinca com um caderno de cortar, recolar, recortar, colar, rabiscar. Então eu tento voltar lá. E alguns aos 6 anos, mais ou menos, o Estado de São Paulo me chamou para publicar uma tira semanal no jornal deles. Eu nunca tinha feito tira. JB Menezes que me convidou. E aí eu aceitei. Impus algumas condições, era bem legal, era uma tira que saía grande, eles pagavam super bem. E aí, uma quarta-feira, ele me ligou e marcou uma sessão de foto para divulgar a nossa tira lá na Praça Roosevelt. A gente fez a foto e aí ele falou assim: Ah, então manda a tira amanhã, porque sexta-feira começa a sair. Eu não tinha nem pensado a tira. Então, eu não fiquei nervoso porque eu tenho meus cadernos. Então, eu comecei a folhear vários cadernos, que é isso que eu faço. Eu abro vários e vou pegando uma ideia de cada um e costuro. E aí eu achei isso que eu gostei muito. Ah, isso aí segura um pouquinho. Isso é uma outra questão. Não, é isso. E aí eu achei isso que era que esse morcego está perguntando para aquele velhinho. Tem várias coisas, mas tem uma coisa que eu gostei que ele fala assim: quem é esse homem no retrato? E o velhinho fala: eu não sei, aqui, eu não lembro se sou eu ou se é o meu pai. Isso é uma escrita quase automática, não estou pensando, mas eu gostei disso. Agora o próximo a gente segura no próximo pouquinho aí. Estava preocupado. Só que eles escreveram muitas coisas em cada página, criticaram muito.
piegas, filosofês, clichê, mas uma nota ali, o meu editorzinho ali de 30 anos, escreveu que era bobo. E isso me ofendeu, porque eu falei, pô, como que um moleque de 30 anos é ruim, é ruim, é clichê, é filosofia, é mais bobo. Aí eu cheguei em casa com tanta raiva, meu caderno é meio um diário também, que eu fiz um ensaio sobre a bobeira, porque ele falou que era bobo. E aí, quando eu tinha no dia seguinte que mandar uma tira para o Estado de São Paulo, podemos mudar, segura na próxima. E eu cheguei em casa e fiz isso, um ensaio sobre a bobeira com Bob, porque Bob é bobo sem um O. E aí eu fiz aquilo, Bob, quem é esse homem no retrato? Não me lembro se sou eu ou se é meu pai. E aí, como era um ensaio sobre a bobeira, podemos mudar para o próximo. Eu fazia qualquer bobeira, ó. Esse eu não sabia o que escrever, eu fiz uma moça com bife sobre o rosto, que é uma série que tem nos meus cadernos, que chama Mulheres com bife sobre o rosto. Vamos mudar, porque hoje em dia essa coisa dá problema. Aí esse aqui também, Bob, do que foi que você chamou a irmã de sua mãe? Tia? Vamos, rápido, rápido. Que é ruim. Mas às vezes saíam umas boas, eu pintava, eu fazia já o desenho e esperava o texto vir deles. O próximo é bom, ó. Esse eu gosto. Bob, você tem problemas para dormir? Sim, mas eles pioram quando eu acordo. Isso é baseado em fatos reais. Vamos no próximo, a minha melhor, que é o cúmulo do nonsense. Bob, é verdade que você pode ver tudo em números? 9. Não é lindo? É o cúmulo, é chegar no ápice do nonsense. E é a mesma coisa que alguém chega, é isso, o cara vai fazer uma prova de vestibular, não sei o que lá, e perguntando toda a questão filosófica, né? O cara responde 9. O cara é um sábio, não é? Próximo, era isso, vamos lá, o próximo é agora da Camila. Agora também. Para as crianças é feio de falar, mas eu pego inspiração em tudo e eu adorei isso aqui, que era um creme vaginal, a bula de um creme vaginal. Porque eu já sabia de creme vaginal, mas eu nunca na minha vida tinha ouvido falar de um comprimido vaginal, que aqui a moça está colocando o comprimido. Também nunca tinha imaginado que num corte assim transversal fosse assim as coisas. Então eu colei no meu caderno, podemos mudar. E aí comecei a redesenhar, podemos ir para o próximo. Obrigado. E aí, nesse monte de desenho e outros objetos de inserção e tal, surgiu essa frase corpo estranho. Aí vamos segurar um pouquinho nessa imagem, que aí nessa época quem me procurou foi a Renata Gession, que tinha um projeto bem legal para a internet, que era um híbrido entre teatro e alguma série. E aí ela queria alguma ideia, eu vou nos meus cadernos, vendo isso, corpo estranho, podemos mudar para o próximo. Eu criei, vamos segurar, olha que gente bonita. Aí eu criei uma série que ela tem 3 temporadas, toda ela é inspirada num creme vaginal e chama Corpo Estranho. É tudo sobre uma. Bom, eles tiraram da internet, mas essa é parte do elenco. Olha, Bortolotto, Mojica, Pereio, eu, e tinha muito mais gente, era muito, muito legal. Podemos ir para a próxima. Aí, isso é outro exemplo também, que é. Os meus cadernos servem para tudo e. E eu não recuso nenhum trabalho que me chamam, né? E aí me chamaram para fazer isso aqui é o Sesc Santo Amaro, e eles pediram para fazer um desenho para fazer para plotar aqui nessa janela aí que é toda dividida com essas medidas e tal. Vamos mudar o próximo. Aí o que eu fiz é isso. Eu vou pro meu caderno e começo a rabiscar qualquer coisa ali em cima que tem um narizinho que desce, a boca vira um aviãozinho, podemos mudar. Eu comecei a pensar nisso, pô, ela tem a sequência da janela, podia fazer alguma coisa passando, mas que ela nunca tivesse inteira, que ela só se montasse, podemos mudar, na mente da pessoa. E isso aqui é o desenho que eu queria fazer, mas ele estava nos meus cadernos na época, é meio chique isso que eu vou falar, mas todos os meus cadernos estavam em exposição no Tomiotaque, e eu não queria ir até o Tomiotaque e ver meus cadernos. Isso aqui é o que eu lembrei que podia dar uma forma que podia ser legal, podemos mudar. Mas como eu não quis ir até lá, eu tinha janelas, eu comecei a rabiscar tentando lembrar essa imagem, poder mudar mais um, e eu cheguei nisso. Só que eu falei, mas eu nunca vou entregar, ele vai estar passando, cada janela é uma secção desse movimento, poder mudar. E por sorte, ó, aí é isso que eu planejei, poder mudar. No dia que estava plotando, minha mulher estava lá, ó, e ela tirou a foto documental deles plotando. Mais uma, ó que bonitinha ela lá no canto. E aí é isso, a imagem ela nunca é inteira, ela é uma passagem, cada janela seria um frame, né, para cada um só poder montar. Vamos embora. Então é isso, eu uso meus cadernos para tudo. Vamos mudar rápido, essa que é meio erótica, mas isso aqui é uma coisa também, é uma revista pornô, daquelas que tinha historinha,
que é uma fonte de grande inspiração para mim, de quando eu tinha uns 16 ou 17 anos. Essa imagem sempre me fascinou, então eu colei ela no caderno e fico redesenhando, podemos mudar. Redesenhando várias vezes, podemos mudar mais uma vez. Aí o Sesc, aí vamos segurar um pouquinho. Isso é parte do Abdero, ali, lá embaixo daquela imagem, que o Sesc pediu para eu fazer a capa da revista deles. E aí aquela imagem sempre me fascinou tanto que eu falei, eu vou fazer a capa com essa imagem, só que eu vou tirar o elemento erótico dela. Então, como eu tiraria? Aquilo é um personagem meu, que é o Chip Etotec, que é um demoninho meu, que o Ferrez vai ter no anel dele aqui no canto. É, eu falei, se eu tirar a mulher, né, se eu tirar um do casal, eu tiro o peso erótico, e aí fica, faço o meu personagem abraçando o vazio, que é uma coisa bem triste. Só que lá tinha só uma xícara, se eu botar mais uma xícara, fica mais vazio ainda. Vamos para o próximo. Aí eu fiz isso aqui, e eles recusaram, aquela minha gatinha mentira lá atrás, o capeta que eu gosto, um armário de ossos lá no fundo. Eles acharam, é lindo, eu tenho um e-mail guardado, eles botaram assim, tema, personagem, atmosfera, perturbador. Tema, personagem, atmosfera, sombrio e tal. E recusaram. Mas tudo bem, que aí eu mandei enquadrar e fiz um quadro bem bonito na minha casa. Né? Vamos para a próxima. Obrigado. Isso aqui é outra coisa que é bem interessante. Que é, isso eu uso muito em aula. Porque eu só trabalho para o Sesc e para o Itaú. É, os únicos, a nossa Secretaria de Cultura. Ou aqui, né? É sempre a nossa, é o que a gente tem para... Mas eles me chamaram para um projeto, uma ideia muito legal. Eles queriam mostrar para o público em geral como eram as partes de uma página de uma história em quadrinho. Então eles me convidaram para fazer uma história de uma página e mostrar todo o processo. E era uma coisa muito lúdica, muito legal, porque depois eles botaram cada uma numa lâmina de acrílico em tamanhos diferentes. Então o lápis, o texto, o nanquim e a cor... E aí você olhava tudo separado em acrílicos muito grande, e depois tinha um dispositivo ótico que quando você olhava ele montava a página. Podemos mudar para mostrar. Aqui o que me interessa aí seria a cor. Podemos ir para o próximo. Esse é o nanquim, próximo. Aí o texto, mais um. E aí são os dispositivos, cada um num tamanho. Foram um casal de físicos que calcularam a distância e o tamanho de cada um para depois você poder mudar. É, olhar no dispositivo, poder mudar. Vamos lá, mais um. Pode mudar. Até ficar mais um. Então esse é o que você via. Mais um. Mais um. Obrigado. Segura só um pouquinho aí. Aí isso é o que você via no dispositivo ótico quando juntava tudo, né? Cor, o traço, a letra e o lápis. Vamos só mais um, por favor. O que eu mostro para os meus alunos é isso. Isso para mim é a coisa que tem o maior valor. Isso é um papel que eu deixo na minha escrivaninha, eu tinha que pensar a história. E existe uma coisa, um tipo de pensar, existem várias formas de pensar, mas existe uma forma de pensar que ela só se dá no papel, que é quando você mistura texto e rabisco. Quando você rabisca coisas, por mais simples que sejam, aí a mistura de imagem e texto. É a mesma coisa quando você pede, hoje tem o Waze, ninguém precisa mais disso, mas antigamente, você, como eu chego lá, o cara fazia um mapinha, uma coisa simples, mas esse mapinha te levava a algum lugar. A mesma coisa, então, isso para mim é o que tem mais valor. Eu tinha, como eu tinha uma história de uma única página para fazer, e o menino Alcimar, que me convidou para essa exposição, ele é muito fã do Diomedes, que é esse personagem que eu vou sortear um álbum hoje. Eu pensei, bom, eu vou fazer uma história de uma página do Diomedes, embora não tenha mais a ver com o que eu estou fazendo agora, o que eu faço agora é muito mais experimental, mas o que eu gosto é disso. Eu comecei a rabiscar o Diomedes e aí a pensar onde está o Diomedes, né? Que faz, eu parei o Diomedes, tem mais de 10 anos. Você pode voltar ao anterior, por favor? Obrigado. E aí, naquele papel rabiscando, eu pensei, ele está esperando. Ele tá me esperando, né? Então, é como se eu tivesse um olho mágico e olhasse o Diomedes me esperando 10 anos no escritório dele, que é um lugar importante da história. E aí, o que é importante? Através dessa rabisco e dessa palavra esperando, eu comecei a desenvolver tanto o desenho do que seria, quanto a palavra espera. E no fim, o resultado é exatamente isso. O texto fala. Às vezes, é a esperança quem nos tira da cama, nos faz vestir uma roupa.
Ah, nos faz vestir. Peraí, que eu tô difícil enxergar. Ah, desculpa, vou começar de novo. Às vezes é a esperança que nos tira da cama, nos faz vestir um sorriso, nossa melhor roupa, e esperar pelo telefone tocar. Outras vezes é o desespero. Tanto um quanto o outro são manifestações da espera. Então, a palavra espera veio o esperar, o desesperar e tal. Então, isso para mim, podemos ir em frente, obrigado. É, isso é importante, a próxima, o rabisco, um lugar que não é, nunca você pensa com rabiscando, é um lugar que se dá aqui, ele não se dá aqui. Podemos ir em frente, que aí é só um detalhe, podemos ir mais um. Mas vamos para o próximo. Obrigado. Isso é uma coisa super importante, vamos até segurar um pouquinho também. Então, o que é importante do processo é você pegar a ideia que você tiver e tentar meio esgotar essa ideia, tentar chegar o mais fundo possível dessa ideia. Aqui, me chamaram, o Ferrez me arrumou uma coisa tão bonitinha, é gengibre para a voz, para não falhar a voz. Eu vou pôr um pouquinho que acabou ali. É, chá de gengibre. É, me chamaram, o Itaú Cultural, para fazer uma cenografia da ocupação do Jardim Macalé. Eu nunca tinha feito uma cenografia, não sou cenógrafo. E o que eu fiz? Eu tinha que seguir 5 eixos que eles pensaram, eles tinham pensado a exposição. Não sei se vocês conhecem o lugar que se dá as ocupações do Itaú, lá na entrada. É um lugar muito pequeno. Então, eu fui nas reuniões, o que eu fazia era anotar ideias. E é isso que eu tento falar para os meus alunos. Os meus alunos, eles não fazem isso, eles vão para o Google buscar referência de cenografia. E aí você nunca vai ter personalidade, originalidade no que você faz, se você fizer esse atalho. Você tem que criar. Então, isso é o que eu falava, a mistura do texto e rabisco. Então, eu fui pensando, podemos mudar o próximo. Esse é meu caderno onde eu fui pensando a cenografia, podemos mais uma, com tudo que eu tinha que seguir, mais uma, por favor. Aí pronto, vamos segurar um pouquinho. Aí eu tinha uma planta baixa do lugar, que é uma área muito pequena, ó. É 10 metros por 12. Eu tinha que contar. Eles me escolheram porque o Macalé é muito fã de quadrinhos. Ele tem uma coleção de quadrinhos de super-herói e também uma coleção de quadrinhos eróticos. Então, uma parte da exposição tinha que ter os quadrinhos eróticos escondidos para as crianças não poderem ver. Aí, essa é a planta baixa que eu tentei limpar um pouco. O que eu pensei que seria importante era ter uma bate-caverna, um lugar secreto por onde só alguns entrariam ou que passaria rápido. A minha ideia inicial foi montar a exposição com um trilho e um carrinho de trem fantasma, que aí botaria lá e ele daria velocidade. Quando era coisa mais erótica, tal, ele acelerava, fazia aquelas curvas e tal, e a gente percorreria toda a exposição nesse carrinho de trem fantasma. O Itaú não aprovou por causa das pessoas que têm limitação, dos cadeirantes, porque não teria como e porque limitaria a 4, 6 pessoas para fazer o trajeto. Eu mantive a mesma ideia, só que pensei em ir a pé, podemos ir para o próximo. Mas eu tinha essa planta baixa bidimensional não era suficiente para eu entender esse espaço. Então, não é só caderno, não é só desenho, não é só escrita. Eu resolvi fazer uma maquete. Eu ia ter uma arquiteta que ia me acompanhar depois, ia tentar materializar o que eu pensei, mas eu resolvi fazer uma maquete. Eu não sei fazer maquete, mas meu filho, quando era pequeno, fazia muito brinquedo de papelão para ele, bem caprichado, para ele brincar, e quando ele cansasse, para ele destruir. Quando ele ia destruir, eu pedia para brincar junto. Então, eu comecei a construir, podendo ir mudando aqui, podendo ir para frente. Aí, ó, eu fui pensando, só segurar um pouquinho essa, porque aqui onde está a cola, eu pensei isso. Inspirado nos quadrinhos, teria uma estante onde não teria nenhuma sinalização. Não sei se algum de vocês chegou aí nessa ocupação. Elas viram que é isso que eu pensei, ó. Ali entrava e aí atrás seria a bate-caverna. E nessa bate-caverna teria os banheirinhos, que eram uns cagatórios meio que você sentava. Quando fechava, tinha uma TV de LED para ver os documentários e filmes com ele. E aqui atrás, onde estariam os quadrinhos eróticos. Podemos mudar. Mas é isso, você pensa fazendo, eu criei a Macalândia, podemos ir. E aí, as fotos agora são horríveis, porque eu que tirei quando estava montando, foi muito emocionante que eles realizaram exatamente a minha loucura, o que eu pensei, eles concretizaram. E no dia da,
da inauguração lá, da abertura, o Macalé ficou extremamente emocionado com tudo. E o abraço que eu ganhei. Foi muito lindo. Podemos ir em frente. Então é isso, não vai dar Google, não vai pensar. Pensa por você, pensa ali do jeito que for, recortando papel, rabiscando, escrevendo. Não vai pegar referência. Podemos. Isso aqui é um quadrinho que eu fiz do Abdera, que é meu último livro, que eu pegava frames de filmes e desenhava muito rapidamente, e em transe escrevia o que viesse na minha cabeça, tentando acessar algo que não fosse meu, algo que fosse ancestral. Podemos ir? Estamos quase. Ó, isso aqui também podemos ir rápido. Isso aqui é que é o seguinte, meus cadernos, agora quando pego o desenho para os outros, eu não gosto de trabalhar para os outros. Então, eu faço direto nos meus cadernos a ilustração, quando eu pego, e depois eu interfiro nelas. Esse eu gosto, que é uma capa de um disco bem legal que está saindo agora. Aí é só um exemplo que no caderno é muito mais solto do que depois eu tento tirar alguma coisa, poder mudar. Tentei tirar para umas telas, nunca é tão solto quanto no caderno. Podemos ir em frente. Aí também, bora. Podemos ir. Então é isso, eu trabalho direto no caderno mesmo, de forma bem solta, seja profissional ou para eu brincar e criar. Podemos seguir. É só imagem mesmo. A hora que eu pedi para segurar é uma hora importante, assim, mas vamos lá. Podemos ir. Isso aí em aula eu falo mais. Agora segura um pouquinho, segura um pouquinho. Isso aqui agora é uma coisa incrível. Então eu desenho, eu colo, e aí quebrou minha geladeira, eu comprei sem ter dinheiro, e aí tal, e veio esses papéiszinhos. Podemos ir para a próxima, segurar na próxima. Aí é isso, uma coisa que veio na geladeira, né? Eu fiz um micro poema ali, ó. Era dia 6, tomei uma taça, não pude entrar, não choveu. Então, as coisas que te irritam, aí você cola lá e transforma numa coisa que fica bonita. A próxima é uma grande inspiração. Podemos ir para a próxima? Mais um. Olha aí, Tony, Tony, Tony. Vamos no próximo. Vamos segurar o próximo. Olha isso. Isso eu achei no metrô. Meus alunos colecionam, Tony. Porque essa imagem, era um cartãozinho que eu achei no chão do metrô, estava assim, prometo inglês fluente. Eu tenho um aluno meu que fez um dossiê de 18 páginas. Ele encontrou o Tony, ele pesquisou o Tony. Mas para mim, essa imagem desse cara, para dizer que ele fala inglês, ele está na neve, com um casaco amarelo, uma calça marrom, naquela pose, isso aí ficou na minha cabeça. Eu falei, puta, isso aqui não é uma coisa, eu preciso usar isso. Aí podemos segurar na próxima. E aí eu estou escrevendo um livro, que é o meu livro, está 3 anos que eu estou escrevendo esse livro, é um livro que eu adoro. E aí, só para mostrar, ó, ele fala assim. Está meio desfocado, mas eu vou conseguir ler. George para. O homem olha diretamente para ele e diz: meu nome é Tony. Tony veste um casaco ocre e calças marrons. Ele fala no inglês fluente. Olá, não sei o quê. Tá, olá, Tony, diz George. Lembra do médico? Bom, mas é isso, é aquilo. Aquele cara entrou no meu livro. Ele fala inglês fluente, ele anda sobre a neve e ele aparece numa das cenas. Nessa cena, podemos mudar. E numa das cenas mais importantes, porque é um cartãozinho que o cara ficou na minha mente, o cara ficou me incomodando e isso pode ser útil. Uma coisa muito lixo mesmo. Podemos ir em frente. Aí o próximo eu nem vou ler porque dá muito ruim de ler. Mas isso aqui são minhas colagens que eu tenho feito ultimamente. E o meu personagem desse livro, George, ele sonha. Toda noite ele sonha, mas ele nunca lembra. Mas o narrador sempre conta o que ele sonhou. E os sonhos que ele tem, eu crio colando coisas e associando essas imagens. Podemos ir em frente. Eu não vou ler, que é muito difícil de ler, mas isso é uma imagem também que tem nesse livro que eu estou trabalhando, que é uma imagem muito forte, medieval, muito, muito rica, que ela é sobre a vaidade, que é incrível, porque a mulher está se olhando no espelho, e penteando o cabelo, se achando linda. Ela tem muito a ver hoje em dia com os dias de hoje, Facebook, selfie. Porque ó, ela se acha linda e olha no espelho, mas o que ela está vendo refletido no espelho é o cu do diabo ali, ó. Isso é vaidade. E aí, essa imagem, eu gosto muito dela, e ela tem um peso muito importante no meu livro. Então, a partir dessa imagem, eu desenvolvi uma parte bem importante do meu livro. Podemos ir em frente. Aí, a parte, mas não vou ler, vamos lá.
Ah, isso é uma coisa bem bonita também, bem bonita, que eu gosto pra caramba. Tá muito chato, vocês têm alguma dúvida, alguma coisa pra falar? Tá aí, vamos em frente? Qualquer coisa vocês podem me interromper também. Ó, isso é uma coisa... Ah, não, volta um pouquinho. Desculpa. É que antes de eu fazer meus cadernos, eu tinha meus cadernos normais, que eu rabisco ideia, e isso é uma coisa... O meu quadrinho, eu tenho um pouco de problema com as minhas histórias em quadrinho, porque o desenho é uma coisa que se desgasta com o tempo, né? Mas tem um quadrinho meu que é o que eu considero o meu melhor quadrinho, que chama Caixa de Areia, que é uma autoficção, onde eu usei minha família, minha casa como cenário e a família como personagens. E nessa época eu estava fazendo esse quadrinho e eu parei porque eu comecei a trabalhar muito com texto. Nesse meio tempo eu fiz o meu segundo livro, Natimorto, fiz a minha primeira peça de teatro, que você foi quando era criança, e depois fiz Jesus Kid, que é um outro livro. E aí ficou um ano parado esse quadrinho. Quando eu voltei, eu tinha feito um boneco dele, que é um xerox, né, para eu ter uma ideia. E quando eu fui reler, foi bom esse tempo que ele ficou parado, o que me incomodou é que entrava muito direto na história, né, que é uma coisa que eu faço com meus alunos. Quando meus alunos chegam na aula, tem sempre uma música tocando. Essa música é para a gente mudar de ambiente, é para eles se prepararem para a aula. O que a gente vive é incrível, tudo, não estou reclamando, né? Mas o que a gente vive, o ritmo que a gente vive, a sociedade que a gente vive, ela faz de tudo para a gente se afastar da gente mesmo, da gente e de coisas mais sensíveis na gente. Tem uma coisa que eu falo muito com meus alunos, que é o seguinte: às vezes você conhece uma pessoa e ela desce torto, alguma coisa, você não sabe dizer o que é, mas aquilo te incomoda, alguma coisa te incomoda, mas você não dá valor para isso, porque você foi educado a não dar valor para essas coisas. E aí vocês ficam amigos. E passa um ano e meio, esse cara ou essa pessoa te ferra daquele jeito. Vou fazer mímica para ficar melhor. Mas você já sabia, porque no primeiro encontro você sentiu alguma coisa, que você não dá valor, te ensinaram a não dar valor, né? Então é importante dar valor. Aí, então é isso também. Quando eu peguei o boneco desse meu livro, A Caixa de Areia, eu comecei a ler e falei, puta, a história não pode começar aqui. Ela precisa ter eu preciso trazer a pessoa, desacelerar a pessoa disso que ela vive, dessa coisa de pagar conta, de não sei o que lá. Ela tem que ir entrando na história, eu tenho que dar um ritmo para ela entrar, uma frequência para ela entrar no livro, né? O livro é isso. O livro, ele é todo o objeto. Ele não é só, ele tem um preparo, a capa, uma epígrafe, uma frase. Você tem que levar a pessoa, conduzir a pessoa. É uma sedução, é uma forma também de... O que eu queria era desacelerar. E aí eu não sabia o que fazer e comecei a rabiscar no meu caderno várias coisas. Ali do lado, depois eu usei num outro livro, mas aqui eu rabisquei isso, que é a coisa que eu acho mais linda até do que a introdução, porque aqui é onde eu criei essa introdução, baseada numa história que é real da minha ancestralidade. Agora a gente podia ir mudando devagarinho, que eu vou lendo uma. Minha ideia aqui era o seguinte: essa história é sobre a ampulheta, é sobre a areia e o tempo, né? Essa mesma areia. Então, uma coisa que era muito importante, que é um detalhe muito sutil, mas eu queria que vocês prestassem atenção conforme eu for lendo, é que cada hora entra um personagem em quadro. É sempre o mesmo cenário, e cada hora entra um personagem. O que era mais importante para mim é que cada personagem deixasse as pegadas, o rastro deles até lá. Então vamos lá. Meu nome é Lourenço, porque o nome de meu pai era Lourenço. Meu filho se chama Francisco, porque o pai de meu pai era Francisco. Meu avô era Francisco, porque seu pai era Lourenço. Lourenço era Lourenço, porque seu pai era Lourenço. O deserto não recebeu seu nome por ser quente. A areia do deserto guarda a forma de quem nela se deitar. A areia também guarda o que já não existe mais. Lourenço era Lourenço, porque meu filho é Francisco. Então era isso, é o ciclo, né? A coisa da ampulheta e a pegada e a marca de cada um que chegasse na história. Aí eu achava que a pessoa já entrou na frequência para a história começar. Ela precisava desse prólogo. Vamos lá. Obrigado, gente. Desculpa. Depois dou um golinho do meu chá de gengibre que tá. Vamos lá.
Ah, e aí no outro lado eu tinha rabiscado essa coisa que é o menininho perguntando: mãe, você não vai fazer o almoço? E a mãe fala: agora estou arrancando os cabelos, não está vendo? E aí eu tinha que construir um sonho para um livro meu, para Arte de Produzir Efeitos Sem Causa, que curiosamente é o meu livro preferido. Então, no mesmo caderno, em páginas espelhadas, eu tenho os meus dois livros preferidos, rabiscos de coisas. Eu usei isso para poder mudar. Ó, mais um, ó, que dinâmica que eu fiz. Ó. Cala a boca, moleque, não vê que estou arrancando os cabelos? Que é. A senhora não vai fazer essa piadinha, que era um sonho que ele teve. Podemos ir em frente. Ah, isso é outra coisa. Podemos ir mais, por favor? Ó, eu botei um copo lá e olha como ele estava na beira. Podemos mudar? E aí eu comecei a botar objetos na beira e eu fiz um roteiro inteiro só inspirado nisso, de coisas na beira. É Aí, um. agora eu vou segurar. Agora eu vou segurar, que agora tudo é o último. Depois desse você já pode até desligar, que não vamos usar mais. É o seguinte: eu sou muito maltratado no comércio. A minha mulher está aqui, ela é testemunha. Depois ela vai dar um depoimento. Os seguranças me seguem, né? Eu me visto meio mal e quando eu estou trabalhando com tinta, com coisa assim, além de me vestir mal, eu me visto mal e sujo de tinta, né? E aí a gente mudou. Isso é muito importante, porque tem tudo a ver. A gente morava numa casa e fomos morar num apartamento. E aí a gente mudou para o apartamento. E eu estava muito mal vestido, porque eu estava desenhando, desenhando, e não tinha dinheiro também, nenhum. Eu tinha ido numa feira, vi um bonequinho da hora, que eu vou falar daqui a pouco dele, depois. Aí a gente vai ter que voltar para o primeiro frame lá, se não for muito problema, ou a gente acelera depois. Mas não, daqui a pouco a gente acha lá. Mas aí é o seguinte, aí minha mulher, a gente mudou para um apartamento. E aí minha mulher falou assim, eu estava trabalhando, ela falou: a gente precisa comprar um capacho. Para que é um capacho? Não, porque vocês já repararam isso? Todo mundo que mora em apartamento tem que ter um capacho. Que ninguém limpa o pé naquilo, parece que tipo, bem-vindo, bom dia, welcome e tal. Não sei, mas em casa a gente não tem isso. Alguém mora em casa tem um capacho? Não tem, mas no prédio tem, acho que até pela regra do condomínio, tem que comprar um capacho. Aí falei: legal, então vamos comprar um capacho. E aí fui eu e minha mulher comprar um capacho. Eu estava mal vestido. E aí eu pedi um capacho na loja de tapete, o cara me tratou igual um verme. Igual um verme mesmo. E aí vendi uns tapetes semi-persa, que era onde meu filho estava deitado. Não, segurança. Aí, ó, vendi esse tapete semi-persa. E aí, de ódio e de ódio, eu comprei o tapete em 12 vezes, estou pagando, quer dizer, faz muito tempo isso. Mas de ódio, o tapete e um capacho. Que era só para ele ver que, de alguma forma, eu não tinha dinheiro, mas eu podia comprar aquilo. Eu não tinha dinheiro, mas eu tinha crédito para comprar aquilo. Eu não tinha dinheiro, mas eu não sou o que eu aparento. E não importa se eu tenho ou não tenho dinheiro, eu preciso de um capacho. Então eu comprei essa porra desse tapete para comprar o capacho para o cara. E aí eu fiquei com tanta raiva que eu falei: eu vou criar um personagem que é a minha antítese, que é ele quem humilha as pessoas, é ele quem sabe negociar, porque tudo que eu faço eu tomo prejuízo, né? Então foi aí que veio a ideia do cheiro do ralo. E no apartamento tinha um banheirinho que tinha um cheiro do ralo, inferno, inferno cheiro. E aí tudo isso misturando, aí voltamos, vamos no próximo, agora vamos segurar. Mas eu comprei esse carro, aquela primeira lá que a gente tinha botado. Os caras são bons, hein? Quando chegou lá, aí, vamos segurar, vamos segurar. Eu comprei o capacho, mas eu não comprei um bonequinho que eu vi numa. Eu fui fazer um trabalho de quadrinhos e tinha um bonequinho desse tamanhinho que era o Malcolm McDowell, o cara que fez Laranja Mecânica. Só que aí era ele, pequenininho, tosco, que eu adoro brinquedo tosco, brinquedo salvaram minha vida, minha infância. Era isso aqui. Mas não tinha dinheiro para comprar ele, eu comprei o tapete. Só que ele, eu não sabia, ele tinha feito Jornada nas Estrelas, nunca imaginei. E ele era um bonequinho que vinha os acessórios dele, até para vocês verem ali, ó. Não vai dar. Um relógio, uma pataca. E o nome desse bonequinho era Soran. Então, Soran não é um anagrama de nada. Soran é um anagrama de alguma coisa que me inspirou, que me fez ver, que me deu vontade. E para a gente terminar nossa aula, e depois eu vou passar só uma atividade, se vocês quiserem, a gente vai conversar. Eu quero ler o último capítulo do Cheiro do Ralo, finzinho. Não é spoiler, porque. Quer dizer, é um pouquinho de spoiler, mas é muito importante para a gente amarrar desde o começo. Aí eu vou ler para vocês. Se quiser tirar as imagens, obrigado, viu, gente? Obrigado mesmo. Tomar um golinho de água e de gengibre. O cheiro do ralo, quando minha mulher voltou desse carnaval,
Eu falei, eu fiz uma coisa que talvez seja um livro. Eu acho o mais bonito, agora que saiu a edição francesa, é que tem escrito aqui, ó. Vou ler para vocês, porque aí minha mulher voltou, eu dei para ela ler, e estamos juntos, os dois, meus amores. Reze para o Senhor. Agradeço ao Lucimar Mutarelli com amor pela paciência e pelas pesquisas na internet, pela primeira revisão e principalmente por sua primeira leitura e críticas que salvaram este livro. Este livro eu devolvo ao amigo Ferrez. E aí o último capítulo. Aí fica então. Ah, então, eu queria falar. Minha mulher chegou, né? Eu falei, eu acho que eu fiz um livro, né? Aí ela leu, falou que gostou. Eu falei, pô, eu escrevi em 5 dias. Ela falou, não. Você escreveu em 30 e tantos anos, 638, não lembro a idade que eu tinha na época. É isso, é toda essa mistura. E aí, ela entra, ela treme, a cada dia mais, balanga, traz um saco. Um desses sacos de embrulho de papel pardo, desses que a gente não vê mais. Agora tudo se embrulha em sacolinhas de plástico. Essas sacolinhas fazem um barulho irritante, as de plástico. Esses sacos não. Ela enfia a mão dentro dele, agora até o saco treme. Ela conserva a mão mergulhada. Fala, criatura, o que trazes para mim? Eu trouxe uma coisa que é do Senhor. Ah, é? É. Trouxe a única verdade. Não brinca. Ela aponta o saco para mim, o saco treme, a cabeça balanga. A mão trêmula está dentro do saco. Eu trago a sua verdade. Adivinha o que o saco guarda. Eu trouxe uma coisa que só serve em você. Abaixa isso. Não posso. Então o saco faz boom, e o boom é tão alto que dói. O boom rasga o fundo do saco. O boom me rasga também. O boom sempre diz a verdade. O saco rasgado revela sua mão. Em sua mão tem fumaça, a fumaça que sai pelo cano, mas não pelo cano do ralo, pelo cano da arma. Ela treme, eu também. Tem um buraco no teto, tem um furo em mim. É uma dor grave. Quando encosto o queixo no peito, eu vejo o paletó que se tinge de mim. Meu coração agora bate para fora, espalhando meu sangue por tudo. Bate fora do peito, e aí ouço um novo boom, o cheiro do ralo. Esse era o nome do livro que eu nunca escrevi. Tudo passa por meus pensamentos. Penso em tudo que um dia comprei. Penso em todas as coisas que me colecionaram. A morte é dura, a morte cura. A morte cura e machuca, a morte dói. Eu sou dor, dói, dói muito. Tudo é dor no nada. Por Wells, solta um rosebud. Penso no olho de meu pai. Penso em dar um último beijo. Beijaria cada uma das coisas que eu julguei ter tido. Sinto que perco tudo. Tudo que nunca foi meu. Então eu me perco em mim, nesse mim que nunca foi eu. Beijaria a bunda como se fosse a única. Pai, dessa vez não perdoa. Não há luz, era tudo mentira. Deste lado ninguém espera por mim, ninguém me guia. Pois o caminho não dá para errar. Caio, o caminho é a queda. A queda me traga como um ralo. O silêncio é a língua que eu falo. Então tudo que não existe surge, enquanto o que existe se apaga. Eu não quero ir, mas o abismo me engole. Eu não quero ir, eu queria ficar. Esse é o fim. Mas tem esse, dessa vez não perdoa. Isso para mim ficou 30 e tantos anos instalado na garganta. Bom, agora a gente pode conversar, fazer pergunta ou passar atividade, eu não sei o que é melhor. Tem só as melhores perguntas. Tem, é o livro, né? Estão gostando? Então, bom, pelo menos ninguém foi embora, né? Que eu não vejo, tem um avião vindo, tem uma faz luz, duas ali, horas, gigante, que esse avião, né? Não chega. É, agora eu vou pedir para ele acender a plateia, por favor, se ele puder diminuir essa luz. É porque é do gerador. Obrigado, aqui. Eu só não posso esquecer meu pendrive, que eu dou aula amanhã, hein? Obrigado. Mas obrigado. Se quiser desligar esse telão ou abaixar um pouquinho, pode também. Pode, né? Pode, para poder, por causa dessa luz aqui mesmo, realmente. Mas agradecido. É, vamos lá para as perguntas? Eu acho que temos quatro. Fiquem à vontade para perguntar. É isso, a coisa mais importante mesmo, é a simplicidade, é você... Eu falo muito com meus alunos, os alunos de desenho, tem uma coisa importante que eu falo, estilo não é uma coisa que você encontra, estilo é uma coisa que você assume. O estilo tem a ver com a sua limitação, quando você,
você assume a tua limitação. Você vai superar isso tudo, mas quando você encontra o que é teu ali, é isso que eu mais estimulo, que a gente seja gente, que a gente se desarme. O que eu trabalho muito com meus alunos é que a gente está junto. Beleza? A gente está junto. Estamos para julgar, estamos para dividir, para trocar mesmo. A gente é uma gangue. Eu até falo, se tiver problema com os caras mais fortes, vai todo mundo lá. Aqui a gente está só um dia, ainda não dá. Mas lá, quando precisa, vai todo mundo. A gente resolve um monte de problema. É, só para te deixar ciente também, para dar um salve. Tá o Paulo aqui, que faz quadrinhos. Cadê ele? Aí, obrigado por ter vindo, Paulo. Quadrinista. Encontrei com ele numa feira lá da Zona Sul, né, no Campo Limpo, a Feliz. É, nem contemporâneo da Lourenço, né? Não, e você ele... é mais ou menos novo que eu. Rapaz, não, mas tá... você bebe sangue, ele né? Bebe. Porque você parece meu filho. Eu morei ali, ali na travessa de Joaquim Nabuco. Ali. Não, não, moro aqui, no terminal da telinha. Mas assim, eu já tive algumas vezes com você em algumas situações, fiz quadrinhos. Publiquei no animal, né? Porque sempre eles falam, não foi no animal, é no mal. Você publicou no mal? Você lembra que número foi? Vários, era uma tira, saiu assim, saiu em vários. Eu só publiquei uma página lá, um pãozinho sem perna. Uma tirinha, porque eu, em 89, 88, 89, isso eu ganhei um concurso na Folha de São Paulo. Peraí, você ganhou, mas como o seu nome? Paulo Batista. Batista? É. O que você fazia na Folha nessa época? Eu fiz, como um concurso de tira, eu fiz uma tira, e depois no mal a gente batizou de muito sangue, tá? Mas lá na Folha eu nem lembro qual era o nome, mas eu ganhei um concurso e aí. O segundo ou o primeiro, você lembra? Foi o terceiro. Ah, o terceiro. Né? Acho que depois daquele teve mais um, mas muito menos de percussão. Inclusive tinha duas pessoas que eram daqui do Rio que ajudavam a fazer um áudio, eu e a Priscila. A Priscila, claro. Mesmo, a mesma edição do concurso. Então foi um momento de mudança na Folha, acabou que não rolou. Nem a minha tia e nem a dela. Mas saiu por um tempo, ou nem saiu a... Também era assim, das irmãs do dia, ali estava o Fábio Zimbres, que logo em seguida publicou uma tira semanal num caderno que tinha na Folha, que era, não era ilustríssimo, era o mais antigo, mas era tipo era um caderno semanal. E ali ele fez uma tira. Mas aí depois eu fiquei bastante tempo trabalhando só com ilustração para livro didático, me encarei um pouco, e assim, de uns anos para cá é que eu resolvi voltar a fazer quadrinhos. Mas é um momento difícil de voltar, né? Porque eu estava falando com o Fê, essa onda geek é um público tão insuportável, tão diferente do que a gente fazia, do que era a nossa proposta. Inclusive, né? Inclusive. Você me desculpe. Agora, duas, três semanas atrás, a gente teve uma feira, a Feira Desgráfica, né? Eu estava lá com um material meu e também um material de um amigo daquela época, que eu sou real, que eu fiz também agora, né? Uma história bem legal dele, que é uma sequência de histórias dele, que é o subúrbio, que conta a vida dele, um pouco mais velho, já tem 60 anos, e era um cara assim, que morava... Mas é o Floreal? Floreal do Gual, né? Toma umas cachaças e traz umas cachaças, sempre disponibiliza para a gente. E aí eu vi tem dois volumes desse tipo de e tal, e a gente estava na Feira de Gráfico. E a gente saiu de lá com uma caixa para o metrô, uma caixa para a Zona Oeste, e eu vinha para cá. E ele estava falando das feiras, do mesmo, né? De coisa de fundo, quer dizer, ali estava bem feliz naquele dia com a Feira de Gráfico, primeiramente de quadrinho. E de quadrinhos, especialmente como o negócio foi organizado pelo Rafael Coutinho. Então, assim, era meio que quadrinho, sobretudo, de quadrinho que foi muita gente diferente. De moleque que teve contato pela primeira vez com o tipo de quadrinho que a gente fazia e está fazendo, ali, o Marcos comentou isso. Não
senhor que faz isso? É, então, assim, vieram, pô, e aí estava reclamando, então, que a maior parte do evento, como, por exemplo, e outros, né, o quadrinho, na verdade, é um pedacinho, né, um acessório, é esse, ele está bem, é legal porque... Eu suspendi, eu dou uns, há 5 anos e meio eu dava um curso de quadrinhos no Sesc Pompeia. Eu suspendi, porque a minha última turma desses geek, eu soquei durante 10 minutos a parede ali. Uma parede daquelas de... com pedra, assim, sabe? É uma nova geração que não, muito difícil também, muito limitado, muito bebendo no mesmo... E vem com a coisa do mangá, da coisa do anime, tudo junto, né? Eu acho que é um over de muito cultura triste, pop, muito total. Pobre, assim, muito pobre, muito, eles não entendem o quanto isso é do mercado, o quanto isso é para vender é produto, né? Mas, como eu estava falando, a gente também tem um roteirista, que é o Marco Bechard, que também é um roteirista de cinema, está aqui. Eu queria dar um salve de palmas para ele, para o Paulo, que está aqui para os quadrinhos. A dona também, que foi o banheiro, que veio para cá, é roteirista também. Tem essa nova turma aqui, que eu nunca vi no encontro do Teatro Marginal. Obrigado por ter vindo. Espero que vocês tenham gostado, que funcione para vocês. Tem o Márcio, que tem uma livraria também, que veio hoje para cá assistir. Mas você está mudando ela, né? A gente está mudando e o objetivo é divulgar os novos autores de todas as regiões, no sul, no noroeste, no oeste, aqui no sul. E onde a pessoa te acha, Márcio, na internet para poder acompanhar seu trabalho? Bom, eu tenho meu Facebook. Lá é só procurar www.facebook.com Dicarban. Dicarban é o meu codinome. Dicarban. E o Márcio tem um livro dele da Quebrada, que é muito legal, que é difícil também. E aí tem um monte de gente importante, o Amaral, que é um leitor monstro aqui, sempre está envolvido, obrigado por ter vindo, Amaral. O Maurício DTS, que é do Detentes, o Davi, a Laís, o Wesley, que é escritor. Tem o pessoal que sempre acompanha aqui no Teatro Marginal, da Dona, já falei, aqui no banheiro. É, tem o Wilson, atrás do Negredo, tá ligado, que veio também. Quem está do seu lado aí, Wilson? Com a cabeça baixa. Está dormindo? Ah, é o Arnaldo. É o Arnaldo Murilo, empresário, dono de um monte de coisa que eu não posso falar agora. Mas um monte de gente legal, o Branco está aqui filmando também. Mas eu queria... está filmando só o que você pediu para cortar. Mas eu queria abrir para as perguntas. A gente tem 3 perguntas para dar os 3 trabalhos, se forem boas. Se não for, a gente pula e vai para outra. Né? Você que escolhe. Eu vou escolher. Quer pergunta boa e pergunta ruim. Bom, da minha parte, eu... O primeiro quadrinho que eu comprei na banca... quadrinho adulto, foi o Transubstanciação, até então eu lia Batman, Super-Homem, e não fui salvo. Aí quando eu li o Transubstanciação, era um quadrinho que o Lourenço fez, um dos primeiros quadrinhos que ele lançou, o primeiro, eu acho, e tinha muito pornô, tinha muita coisa sexual, muita coisa assim, mas era coisa com princípio, não era gratuito, era a diferença dele para as outras revistas que eu li. E eu lia meio escondido do meu pai, porque meu pai vê isso aqui, cara, o cara com o pinto para fora, o negócio todo zoado, vai ser foda. Então eu li escondido do meu pai. E depois eu fiquei com vontade de ler outros, né? Então eu fui no lançamento dele, numa palestra que ele estava dando sobre desenho. Ele já era assim, já falava, você quer desenhar, você tem que treinar muito, eu ia me encher o saco. E a Lucimar pegou meu nome nesse dia. Eu tinha lançado já o primeiro livro de poesia, em 1997. A Lucimar, a esposa dele, sempre anotou o nome de todo mundo. E ela mandou uma carta convidando para um outro lançamento. É, não era nem e-mail, não tinha e-mail. Era uma mala direta, que era carta construindo. E aí eu fiquei, meu, eu vi isso na tua casa aquele dia. A carta eu tenho até hoje. E aí você pensa, dentro de uma favela, tentando ser escritor, ninguém lê, nem lê. E aí chega uma carta do Lourenço com a Lucimar convidando você para o lançamento. Que eu não tive dinheiro para ir. Eu não pude ir no lançamento. Eu não tinha dinheiro para condução, não tinha dinheiro para comprar o livro. Que nem na primeira época, a primeira exposição que teve, que eu consegui ir, eu não tinha dinheiro para comprar o livro. E o Laerte, o Glauco, todos os caras estavam lá, autografou uma folha de sulfite. E até hoje onde eu vou, tipo, onde está o Laerte, o Glauco, hoje ali, os três... Eles falam assim, olha o cara da folha aí, porque eu só ia com a folha, velho. Eu era o único cara da fila, mas aí eu conheci o trabalho dos caras, que nem o Lourenço. Então eu não pude ir, mas depois eu fui nessa palestra. Eu nem lembro como eu cheguei nessa palestra, peguei busão e tal, passei por baixo, e ela anotou e mandou o convite. E aí eu descobri que a editora dele era Devir. Então eu pegava um busão aqui, deixando no centro eu pegava outro, desse tal lugar, até chegar na Devir. Era um ônibus elétrico. Até chegar na Devir, para Devir eu poder comprar um. Então eu trabalhava o mês todo na padaria, aí eu comprava desgraçados. Trabalhava o mês todo na padaria, comprava, eu tinha o Lucimar. E aí eu fui comprando a obra dele assim, que só tinha lá. E eu descobri isso através do recado, que veio junto na mensagem dela, veio um recado da Devi, que era um fanzine.
entendeu? E eu fui seguindo os passos dele. Tanto que o Capão Pecado, ele chamava desgraçados. Eu falei, eu vou pôr um nome logo que a favela não gosta, que todo mundo odeia. E aí eu pus desgraçados, por causa desse álbum dele, desgraçados. Mas quando eu fui expor em Santo Amaro as primeiras páginas do álbum, a prefeitura boicotou. Falou, não vai pôr esse nome aqui não, esse negócio feio, aqui é poesia, lírico e tal. E aí eu falei, então eu vou pôr Capão Redondo. Aí eu pensei, não, mas Capão Redondo vai ficar muito xoxo, né, mano? Eu vou pôr Capão Pecado, por Deus abandonado, pelo diabo batizado. E aí pôs Capão Pecado. Então surgiu assim o Capão Pecado. E anos depois ele também se iniciou no Capão Pecado. É porque no final, gente boa atrai gente boa. E gente negativa atrai gente negativa. E esse é o fluxo do mundo, entendeu? Mas a obra dele mudou meu referencial de estética. Eu poderia ter sido um escritor dentro da periferia que escrevia um periferês muito didático. Mas por isso que meus livros têm muito sexo, têm muita viagem, têm muita ficção, por causa que eu bebi de fontes como Lourenço. Entendeu? É, e vice-versa. A minha literatura, o Ferrez me fez, para mim, a literatura, mas o que eu digo pode parecer... Ferrez, para mim, a minha sorte, assim, eu tenho muitos amigos escritores, e para mim são dois. Um é o que eu leio, o outro é o que eu... Porque a gente brinca muita bobagem também. O Ferrez, eu achava que literatura não era para mim, era uma coisa sagrada, era uma coisa para os grandes. Quando eu li o Ferrez, que é sagrado, que é um grande, mas ele está aqui. Então, nem lendo os beatniks, eu não me senti... Para mim também tinha uma coisa... Mas lendo Ferrez, não. E o que eu lia, eu morei na periferia também, no outro extremo, lá no Itaim Paulista, quando eu casei com a Lu. Do outro lado da linha do trem, também, numa edícula minúscula. E aquilo era tão... Eu via aquilo, sabe? E era essa simplilicidade, é isso, me levou, me pegou de um jeito que me deu vontade de fazer também, sabe? Então, talvez se eu não tivesse lido, eu não estaria escrevendo. Então, a culpa é dele, é ele que vocês têm que processar. Não, e o que mais lindo é que a gente... Foi tão difícil a gente se encontrar, porque tinha um intermediário fazendo... Tinha um cara que queria ganhar espaço para as coisas, assim. E a gente é irmão. Depois que a gente se encontra... Beijo. Obrigado. Vai ganhar um abraço também aqui, ó. Sobe aqui pra ganhar um abraço. Pergunta. Muitas vezes. Era coisa de vagabundo. O pior é que ainda é, até hoje. Meu pai já morreu, mas pra minha mãe ainda é coisa de vagabundo, porque eu vivo falido. E às vezes eu tenho que pedir um dinheirinho emprestado pra ela. Então ainda é coisa de vagabundo. Eu te falei que não ia dar certo. Mas não deu certo. Pra ela não deu certo mesmo. Não tenho como. A única coisa, o único momento que ela achou que deu certo é porque eu fiz o filme Que Horas Ela Volta, né? Com a Regina Casé, e passou na Globo e as amigas dela viram. E aí ela achou que quase deu certo ali. Ela falou, as amigas viram, né? Aí. Mas é isso, não deu. Financeiramente não dá certo mesmo, mas. Você falou o Ferrez, um escritor importante aqui e tal. Há alguns anos a gente estava em Frankfurt e o Ferrez foi dar uma palestra com aquela outra escritora que eu esqueci. Patrícia. É Patrícia Mello. Patrícia Mello. Eu fui assistir, que eu estava lá também. E aí tinha tradução simultânea, né? Lá atrás tinha um aquário com as tradutoras e eu estava assistindo a palestra. Eu não precisava de tradução porque era a minha língua, eu ouvia. E aí o Ferrez começou a falar do trabalho dele, da vida dele, do que ele faz aqui, da ONG. E aí uma hora todo mundo virou pro aquário e começou a aplaudir. E eu não entendi o que era, até a tradutora começou a chorar com o que ele falava. Ela se emocionou com o que ele falava. Então o Ferrez é um escritor importante não só aqui, em muitos lugares o Ferrez é um escritor muito importante. E isso é lindo, porque é o cara que é desacreditado, que é o cara que é isso também. A minha vida inteira eu fui desacreditado, eu fui o pior aluno duas vezes, e eu não era bagunceiro, eu não tinha amigos, eu tinha dificuldade de aceitar, tinha dificuldade de entender, tinha dificuldade de me focar naquilo. E não importa de onde você é, se é de verdade o que você faz. E também não quer dizer dar certo, o que é dar certo? Se você está numa mídia e numa sociedade que ela só potencializa financeiramente quem ela acha oportuno, de repente não é para ganhar dinheiro com a arte que você faz
porque você seria um bosta. Por exemplo, grupos de bosta ganharam milhões, venderam milhões, e são, continuam sendo grupos de bosta. Escritores de bosta venderam milhões, youtubers estão vendendo milhões, e continua sendo uma bosta. Não quer dizer que é legitimado financeiramente, que é legitimado intelectualmente, que vale a pena para as pessoas, que vai mudar vidas. Você entendeu? Tem muito pastor ficando rico, juntando milhões de pessoas, mas ele não está tendo impacto real na vida dessas pessoas de melhora. Ele só está arrecadando o dinheiro delas, mas não está trazendo melhora para a vida delas. E a arte verdadeira, a arte que incomoda, a arte que te deixa problemático, de repente não é uma arte que vai te potencializar dinheiro, mas ela traz a liberdade. Ela traz a liberdade dele poder fazer o que ele quiser. Ele mandou o editor se fuder aqui, ó. Certo? Isso não tem preço, velho. Quantas vezes a gente teve vontade de um cara que comprou um roteiro nosso mandar o cara se lascar e não pode, entendeu? Então, não é, Mark? Então, aqui, ó, isso não tem preço. Poder se vingar do cara dessa forma, entendeu? Jogar isso e vomitar isso em forma de arte é liberdade. E o Lourenço, junto com a esposa dele, estava em Paris semana passada, entendeu? Então, quantas pessoas ricas não podem ir para Paris? É, isso, para mim, é a minha maior vingança. É o pior aluno, 2 anos seguidos, da escola, não da classe. Eu dou palestra em universidade por aí. Isso aí. Dei uma palestra em Toulouse, em Montpellier, dei palestra na Bélgica, dei palestra na Alemanha. Palestra não, aula na universidade, aula. Isso é uma doce vingança, porque, na verdade, o que impunham como certo é a certeza deles, não é a minha. Então, isso é uma coisa que eu acho que é importante. Você pensava, grana a gente não tem, mas eu tenho o que eu falo muito para o meu filho, e ele sabe, eu tenho a maior riqueza, eu tenho amigos incríveis, que é, você vê o episódio do Bortolotto, quando o Bortolotto tomou os tiros, o Cacará pulou na frente para tomar 3 tiros, né? A gente tem amigo que está lá, e não, dinheiro é outra coisa, amigo. E qual a quantidade de vida que projetaram para você entrar dentro e você não está se encaixando? Porque quando a mídia te mostra, quando a televisão, a revista, o livro te mostra alguns tipos de vida, você se encaixa nele. Eu sou o vendedor, eu sou o universitário, eu sou o professor, eu sou o aluno, eu sou... E cadê, de repente, a que era para ele? Não deram a forma, a minha não deram a forma, a sua não deram a forma, entendeu? Então você é um tipo de quadrinista que faz outro tipo de quadrinho que não é o padrão, que é o americano que podia te dar dinheiro. Ok, mas você não está na forma de ninguém. Você está na sua, você criou a forma. Então, cuidado com que os padrões vêm, porque tem muita gente feliz o tempo todo, né? Eu conheço gente muito que tem dinheiro, mas gente que não tem dinheiro que é infeliz também, porque estão procurando formas e estão procurando se legitimar como artista, como intelectual, ou como pensador, ou como trabalhador. Só estão procurando se legitimar por alguém, não é por ele. Porque se fosse por ele, não estaria acordando outro dia para isso. Então, tem outra coisa importante que principalmente a televisão vende muito, que é um culto da celebridade, que é querer, você tem que ser você. Não, tem que acreditar, tem que ser verdadeiro, você tem que fazer. A sua arte é uma forma de você se transformar uma pessoa melhor, você melhorar, você tratar suas feridas ali. Não é para você ser celebridade ou... É um tratamento, a arte é um tratamento, o teu trabalho é um tratamento. E a Bíblia aqui? Quem é a pergunta mais cabulosa? Ó, o negócio tá doido. Eu vou resolver as 3, aí eu quero ver. Desculpa, mas eu vou votar. A mídia é um jabá, né? É um grande jabá. É quem... Não dá... Ainda a cultura tá quebrando, né? A TV Cultura era um lugar onde a gente... via os nossos, né? Metrópolis, era um lugar que você via dos nossos. E eu acho que, assim, uma coisa que o Lourenço faz e que eu faço, a gente não faz qualquer coisa. Entendeu? Esses dias tem uma grande emissora em contato comigo para filmar a ONU, o projeto que a gente tem, eu não quero, porque eu sei que vai ser uma coisa piegas, que vai ter que ser emocionante, que vai ter que mostrar criança, sabe? Vai se expor, então eu não quis. Então tem coisa que a gente não faz, a gente tem que se manter limpo dessa forma. Vai no Ratinho, tem bailarina atrás? Não. Vai no programa com o Pedro Bial, que vai falar de cultura? Beleza. Vai ter gente dançando atrás? Então não vou. Acho que é isso, tentar se manter... Ah, às vezes, gente, se eu pudesse entrar de costas e ver a dança, eu não vou. Mas é isso, acho que é tentar... E também, assim, não é que os caras não querem falar com a gente que também não quer falar com todo mundo, tá ligado? Acho que é isso. É a gente que poda também. Os caras, quando a gente vai, eles pagam mal pau. Pô, os caras estão aqui, porque a gente é chato também, então não vai qualquer coisa, tá ligado?
Aí, por exemplo, eu dei entrevista pro R7 essa semana passada sobre a música que a gente está fazendo lá, mas eu dei porque o cara é o Juca Guimarães, o cara é preto, é ideológico, é do movimento, tá ligado? Então eu dei entrevista pro cara. Se fosse outro cara, eu não dava entrevista pro R7. Entendeu? Então, é que você vai dar uma entrevista pra Folha, você vai dar pra um jornalista que tem um know-how pra falar com você. Se é qualquer outro, eu nem atendo também. E não é metendo mala, é que a gente não precisa. Eu também tenho meu trabalho, ele tem o dele, precisa. E a gente não vai ver nunca isso aí. Né? É. Se o dia que, vocês virem isso numa grande emissora, é que alguma coisa está muito errada. A televisão só divulga mais, você só tem mais aqueles artistas de sucesso, Mas mesmo esse sucesso é eles que falam, eles que veem, eles que constroem. Ah, mas teve agora, morreu um aí. Teve bastante espaço, né? Quando é um autor, já é das antigas. É, das 90 anos. Não, então, mas eu ia falar, é muito importante você entender a tua forma. Para mim, a disciplina é fundamental. Quando eu estou escrevendo, eu tenho que levantar cedo e eu trabalho, para mim, amanhã é o melhor horário para mim. Das 6 até as 10, mais ou menos, quando eu estou muito envolvido no trabalho. E tem gente que prefere trabalhar à noite, mas é importante você, para mim, é fundamental a disciplina para desenvolver o trabalho. É, no meu caso, eu sempre escrevi no meio do caos mesmo. Estou dirigindo, paro para escrever, estou no bar, eu escrevo, junto um monte de retalho de coisa. Mas ultimamente mudou, de uns anos para cá, eu comecei a ter um tempo para escrever, assim, também. Criar um tempo para escrever. O problema é que, como eu sou um empresário também, eu tenho as lojas e a marca de roupa e tal. Então tem dia que eu acordo, arrumo o computador, as notas fiscais, tudo para trabalhar com a loja. Aí vem a ideia do texto, eu, puta que pariu, o escritor maldito está dominando. Então é como se fossem duas personalidades, tá ligado? E aí eu tenho que falar técnico como profissional e tenho que entrar na parte... É, mas aí tem dia que troca, tem dia que eu abro todos os livros, começo a ler, começo a assistir filme, falo, hoje eu vou escrever. E aí eu começo a mandar nota fiscal e resolver problema e já era também. Então, mas já... isso também acontece muito, eu escrevo de manhã e tal, mas durante o dia vem ideias, eu anoto muito em post-it, em guardanapo, onde for. Agora, o que mais me aleja é quando de manhã eu tenho que resolver e-mail, nota fiscal, aqueles problemas ali. Isso daí aí é um dia que eu não trabalho. É um dia que aleja toda a minha criatividade, quando eu tenho que cuidar da vida prática e burocrática dos e-mails. E eu mexo com muitos assuntos ao mesmo tempo. Então, quando eu estou criando alguma coisa também que alguém liga, fala, tem que mandar tal peça de roupa, você tem que fazer tal coisa, ou tal funcionário. Ai, caralho! Sabe assim? Aí eu lembro que eu tenho que ter uma vida de pagar as contas. Então, aí eu fico meio perdido quando os assuntos se misturam. Esse dia eu tava no shopping lá mais, onde tem uma loja, e foi muito foda, assim, porque eu tava conversando sobre literatura, e tinha uma outra reunião, que era sobre a ONG, que era o meu pessoal lá, né, e eu tinha que participar dessa reunião, e tinha outra reunião, que era sobre as minhas palestras com o Denis, que tá ali e tal, que é o meu produtor. E aí, daqui a pouco a Filó, que era da ONG, ela levantou no meio da reunião que eu tava falando de literatura, e ela falou, então, o negócio da ONG tem que estar, porque as crianças não tavam alimentação, pelo amor de Deus, você tem que ficar na sua mesa lá. E era uma mesa no meio do shopping, assim, sabe? Três mesas ocupadas para poder falar comigo sobre os assuntos que eu não tenho escritório aqui em São Paulo por enquanto, né? Bom, ano que vem vai ter que ter um escritório. Mas é porque tem que fazer muita coisa ao mesmo tempo para sobreviver, assim. E porque não é só pelo dinheiro, porque muita coisa não dá dinheiro, mas é pela importância de fazer, porque isso puxa outras pessoas. O projeto da ONG puxa outras pessoas. Então, a editora puxa outras pessoas. Nem todo mundo reconhece e entende quando a gente faz um trabalho que não é lucrativo. Mas o trabalho puxa outras pessoas e dá oportunidade para outras pessoas participarem. E é por fazer, não é só por ganhar. Senão a gente está ali vendendo outro tipo de coisa. Está ali vendendo cultura de periferia, não está ali fazendo vídeo de periferia, nada. Entendeu? É essa coisa de querer fazer, de querer mover, de ver o que não está sendo feito e querer realizar. Bom, obrigado pelo carinho. A Caixa de Areia, que é esse quadrinho que eu estava falando, que eu gosto muito, era para ter saído esse ano, mas nem eu nem meu editor tivemos tempo de sentar e fazer, e ele deve sair. Não tenho nada. Tem um livro que eu preciso acabar há 10 anos ou há 3 anos e eu não tenho conseguido tempo para trabalhar porque eu tenho muita conta para pagar, eu renegociei minha dívida e aí eu devo cada vez mais, então
Tá muito difícil de eu fazer o meu trabalho. Eu tenho feito os trabalhos para conseguir tapar o buraco ali. Tá bem difícil conseguir tempo. Então, não tenho nada em mente. Eu queria ter terminado um livro esse ano que eu não consegui. Vamos ver se até o meio do ano consigo, mas é isso. Meu tempo mesmo é muito curto, muito curto. E aí, o tempinho que eu tenho para mim, eu gosto de tomar uns gorozinhos, ficar bem louco. O meu trabalho, a minha escrita, não tem nada a ver com tapar buraco ou pagar conta. Não é isso que paga a minha conta. A minha escrita é o meu mergulho mais profundo em mim mesmo. Eu parto de uma ideia muito pequena, que parece aleatória, insignificante. Mas nessa ideia pequena, eu vou refletir as coisas mais profundas que eu tenho que refletir naquele momento. O meu trabalho é um mergulho profundo, a minha escrita é um mergulho profundo nessas questões. Ela não tem nada a ver com ganhar dinheiro ou com qualquer outra coisa. Eu trabalho numa jaula onde eu me isolo da minha casa e eu vou o mais fundo que eu posso, a coisa mais verdadeira que existe, de mim comigo, é uma questão minha. Não estou nem aí para, é o que ele falou, não estou nem aí para qualquer questão. Não importa a encomenda que eu, as encomendas que eu pego, eu escrevo o que eu quero, eu finjo que eu vou dar o que eles querem, mas eu nunca dou. Eu dou o que eu preciso pensar mais profundamente naquele momento. Escrever para mim é a forma mais profunda de pensar. Então é mais ou menos isso. A minha é parte de pequenos insights. Não posso saber onde eu vou chegar. Se eu souber onde chegar, isso me alegra. É essa busca. É isso que eu faço na minha escrita. Pego encomenda, como falei, tenho 3 ou 4 livros que foram encomendados. Mas eu nunca devolvi para eles o que eles me pediram. Eu faço eles acreditarem que eu estou dando o que eles querem, mas eu estou fazendo, na verdade, o que eu preciso fazer naquele momento. Talvez escrever seja um momento mais sagrado para mim, mas é isso, me sobra pouco tempo para isso, porque eu tenho um monte de conta para pagar e eu tenho que fazer outras coisas.